E aí, galera que curte o canal da Napoleoa, meu nome é Luciana e hoje eu vou falar do porquê que as hienas odeiam os leões. Bem, as hienas são um grupo muito grande nas terras do reino e elas não respeitam o ciclo da vida, onde existe um limite para que um carnívoro ou mesmo um herbívoro possa consumir alimentos para que estes não faltem no reino, havendo assim o famoso delicado equilíbrio no qual o Mufasa se refere na cena do filme, onde ele explica sobre o ciclo da vida para o Simba. Quando você morre, seu corpo se torna grama e o antílope come ela. E assim, estamos todos ligados no grande ciclo da vida. Por não respeitarem este ciclo, as hienas foram expulsas da sua própria terra por Mohato, o bisavô do Simba. Sim, é isso mesmo, da sua própria terra. Pois antes do Mohato chegar, quem dominavam as terras eram as É que, hienas. Antes de surgir a constelação de Léo, já existia a constelação de Sirius, Ortro. Um cemitério de elefantes é morto, a terra é estéril e vulcânica, sendo assim, nada cresce lá, nenhuma planta, e por isso nenhum animal herbívoro pode sobreviver ali. Sendo assim, eles ficam sem comida, tendo que percorrer grandes distâncias para conseguir alimento. Por serem tratadas dessa forma e vivendo em um lugar ermo e sendo privadas da fartura das terras do reino, elas nutrem essa raiva e desprezo pelos leões. Cara, eu odeio leões. Vemos a quantidade enorme de hienas que existem no cemitério de elefantes na cena onde Scar canta, quando ele planeja, com a ajuda delas, tomar o trono, né? Ele sabia da enorme quantidade de hienas que viviam ali. Pois era uma matilha enorme e acabariam facilmente com os leões se fossem bem instruídas, claro, né, por ele. Ele tinha consciência de que se seu plano não desse certo de matar o Mufasa, que era o irmão dele, né, nossa, ele poderia, com a ajuda das hienas, atacar o reino e tomar à força o reino, se for necessário, matando o irmão e matando a família do irmão e ficando com as terras, né? O Mufasa, ele também sabia que tinha essa quantidade de hiena enorme, juntamente com o avô dele. Então eles meio que restringiam elas ali, não deixando, sempre vigiando e não deixando elas saírem de lá. E eles tinham medo, apesar de tudo, eles tinham medo das hienas, né? Porque se elas resolvessem se revoltar contra os leões, elas iam destruir tudo. Desta Senhor, vez. hienas nas terras do reino. Zazu, leve Simba para casa. Ah, pai, não posso ir. Não, filho. Então é por causa disso que elas são tratadas pelos leões como marginais, sendo isoladas da sociedade. Por essa razão é que as hienas têm tanta raiva dos leões. Mas quando o Scar surge com a ideia de tomar o trono com elas ao seu lado, no poder, elas não hesitam em aceitar. E chamar ele de camarada e o ovacionar. Aleska, você é um de nós, você é o nosso chapa. Pois elas finalmente teriam, né, voltariam, né, para as terras do reino, para se fartar de tudo que tinha ali, né, porque elas viviam, né, viviam no lugar ermo, que não tinha nada. Elas queriam aquilo que os leões tinham, né? Bem, galera, quem gostou da teoria, dê like. Se inscreva no canal quem não é inscrito. Comentem aí embaixo se vocês gostaram ou não da teoria, se vocês discordam da teoria. Comentem aí à vontade. E até a próxima, pessoal.